E o brasileiro Patrício Pitbull, o maior lutador disparado da história do Bellator, venceu de maneira muito fácil e tranquila o húngaro Adam Borics, por decisão unânime dos juízes, em um combate que a galera achou bastante chato. Porém, do ponto de vista técnico e de QI de luta, foi certinho, foi maravilhoso aí, a favor do brasileiro, que fez o que tinha que ser feito para vencer o combate. E para mim, venceu todos os rounds. Não consigo entender o juiz ali que deu 3 rounds a 2, ou seja, por um triz aí, o Patrício Pitbull não perdeu a luta. É coisa de fazer exame mental nesse sujeito aí. O Patrício Pitbull deu uma goleada, venceu todos os rounds. O máximo que você pode ver aí é um 4-1 e ponto. E ao final do combate, ele causou polêmica ao declarar o seu apoio aí ao presidente, atual presidente da República, Jair Bolsonaro. Polêmica para quem é retardado. Para mim, que sou um cara democrático, porra, ele pode apoiar quem ele quiser. Se me pedir a opinião, o que que eu acho do apoio dele e tal, eu vou falar minha opinião sincera. Porém, porra, eu vi um monte de retardado xingando o cara porque apoia o presidente e tal. Pô, pera lá, todo mundo tem direito de votar em quem quiser. E o engraçado é que as pessoas que mais falam de democracia são as que mais ficam putinha da vida quando alguém apoia um candidato que não é o seu candidato. Porra, pera lá, o cara tem direito de apoiar quem ele quiser. Estamos numa democracia, tá? Eu, assim, se eu sou lutador, eu não declararia apoio para ninguém no pós-luta, porque eu acho que não tem nada a ver misturar aí luta com política, ainda mais para ficar apoiando vagabundos, tá? Não gosto de político nenhum. Tá bom? Eu acho que quem é fanático por político gosta de sofrer, tá? Então eu jamais iria usar o meu espaço que eu conquistei de campeão, de melhor de todos os tempos naquilo que eu faço, para ficar declarando apoio a político nenhum. Nem Lula, nem Bolsonaro, nem Ciro, nem porra nenhuma. Mas ele quis assim, e é como eu falei, estamos numa democracia. Eu achei uma atitude que eu não faria? Beleza, achei. Mas vou ficar descendo o cacete no cara, falando que, porra, você não deve apoiar fulano, assim, que não. Porra, ele faz o que ele quiser. Tá? Ele faz o que ele quiser. Eu não faria. Eu não faria. Ele quis, e assim seja. Tanto faz, caguei aí pra opinião política do Patrício Pitbull e de qualquer outra pessoa. Mas é isso aí. Venceu todos os rounds com tranquilidade. Fez o jogo que tinha que ser feito, tá? Usou o seu chão. Na trocação também tava levando a melhor. O Borges tentou algumas coisas ali que eu não entendi, aquela joelhada voadora que ele tentou em primeiro momento não deu certo, tentou de novo não deu certo e continuou tentando. Para mim ele teve um QI de luta baixíssimo, não tinha plano B, claramente não tinha ali um plano B, tá? E não tinha condição nenhuma tecnicamente de vencer aí o Patrício, que segue a passos largos se distanciando de todo o resto do plantel aí atual e de toda a história do Bellator. O cara é sinistro, ele é o Jon Jones ali da segunda maior organização de MMA do planeta. Ele é muito, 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 muito acima de todo o resto. E, pô, meu sonho, como é o sonho do Patrício, como é o sonho, acho que de todo fã de MMA, é ver o encontro dele contra o melhor do UFC. E nas categorias que ele já foi campeão, porra, um Patrício Pitbull contra um Alexander Volkanovski seria insano. Além de ser aí dois caras tecnicamente incríveis, são dois caras que sempre têm a desvantagem de tamanho. São caras pequenos para suas categorias e são campeões. Aí eles iriam estar em pé de igualdade ali em relação à estatura. Seria, porra, divertidíssimo ver esse combate, tá? Um Patrício Pitbull contra o Charles do Bronx, duelo de brazucas aí. Porra, seria muito top, cara. Infelizmente, o Dana White e o UFC não estão abertos a esse tipo de coisa, porque eles estão no topo e não querem dar palco aí para um rival, né? Porém, assim, eu arriscaria fazer, mas entendo o lado do Dana White. É empresário, ele visa o lucro da sua empresa. Imagina se o Patrício Pitbull vai lá e vence o campeão do UFC. Iria ser ruim aí para o Dana White, iria ser ruim para os negócios aí do UFC, do Ultimate. Então, assim, eu entendo o lado dele. Ele tá milionário, ele tem a maior organização de MMA do planeta, não é à toa, é por um motivo, tá? Mas eu faria essa loucura. Eu faria essa loucura, porra, ia ser top demais, ia vender muito pay-per-view. Porra, campeão contra campeão. Um evento inteiro de campeão contra campeão das duas organizações aí. Cara, eu acho que não tem jeito do UFC sair perdendo nessa aí. Podia perder uma luta aqui, outra ali, mas iria ser avassalador. Tá? Você tem o quê? 8 categorias? 10? Não sei de cabeça quantas são. Vamos supor que tem 10. Acho que o UFC ganharia 8.
perderia duas, no máximo, eu ganharia todas até. Não tinha como o UFC sair menor e iria vender muito pay-per-view. Então, assim, acho que o Dana White deveria pensar um pouco melhor. Mas aí sim, essa é a minha opinião sobre o combate, sobre o apoio aí do Patrice Pitbull, sobre um possível enfrentamento de campeão contra campeão, que eu acho que infelizmente nunca vai rolar. Agora eu quero saber de você, qual a sua opinião? Você concorda comigo? Você discorda? Não deixe de opinar aqui embaixo no campo de comentários. Se inscreva se ainda não for inscrito. Tamo junto, valeu e até mais. E vai desculpando aí pela zoada desses retardados que tiram aí descarga da moto pra ficar igual doentes mentais aí na rua. Valeu!